chefe peruano Jaime Pesac está à frente do Maita, nono restaurante na lista latino-americana do 50 Best. Embora o Maita valha ser conhecido, me encantaram mais dois outros restaurantes mais populares de Jaime na visita que fiz a Lima recentemente, o 500 Grados e o Sapiens. Nas duas casas, Jaime trabalha com brasa e altas temperaturas. O 500 Grados tem dois fornos a lenha espetaculares, que logo cedo estão acesos para soltar pães, empanadas, tortas e pizzas, de café da manhã, e seguindo pelo almoço e jantar. Já o Sapiens tem uma comida gostosa, assim com X, toda ela preparada em uma profusão de fogos queimados a partir de sabugo de milho, de lenha e carvão. E essas cocções recebem ainda aromas de ervas variadas, então ficam ainda mais interessantes. Além disso, a charcutaria é toda feita ali mesmo e é de excelente qualidade. Só o pãozinho de entrada tostado na brasa, quentinho, com o presunto feito na casa, vale a visita. Mas se entregue aos vegetais assados muito gostosos, como a berinjela com recheio de cogumelos e ragu de berinjela. E prove o arroz com cogumelos. Tudo muito bom. Ambos ficam no bairro de San Isidro. E mais informações sobre eles você encontra no Instagram pelos perfis 500 Grados e Sapiens Lima, sempre acompanhado da @.